Salve, muita luz. César MC diretamente do Espírito Santo. Vários estados aí reunidos para fazer aquele evento. O melhor possível, então. Vamos para cima, certo? É nóis. Salve, salve, rapaziada. Miliano, 25 horas de busão pra tá aí, ó, nessa celebração maravilhosa do hip hop nacional, mano. É nóis, caralho. Dia de MCs 2017. Paz, muito amor, mano. Ué, tamo de volta, BH. Prometi que ia voltar, dessa vez voltamos, mano. Graças a Deus aí, ó. Ao povo mineiro. Esse ano vai ser lindo, Nacional 2017, família. Pode falar, tamo junto, família de rua. Só nós. Salve, salve, duelo de MCs Nacional. Tamo junto, família de rua. É o Acre, é o Norte. Tamo pra representar e o duelo vai ser sincero, hein? Os manos tão pesados demais. O Acre, tio. Salve família de rua, MC Caco de Dom aqui no Mato Grosso, em Belo Horizonte, pro duelo de MC Nacional 2017. Tamo junto! Salve família, HB de Pernambuco. Cheguei aqui, tô felizão e vamos aí fazer por valer. É nóis, tamo junto, hein? Salve rapaziada, Krauk, diretamente de SP, Batalha da Aldeia, Made in Oz, Duelo Nacional de MCs, o bagulho vai pegar fogo. Tamo junto, a meta é o topo. Suave família, quem tá falando aqui é o Bert da Bahia. Hoje o Duelo Nacional de Rima vai ser um bagulho sincero, a cultura vive, tá ligado? Salve o hip hop, todo mundo chega lá, a partir de 2 horas, vai ser um bagulho louco, tá ligado? Tamo junto. Salve família, Alice MC aqui na voz. Hoje eu quero convocar geral pra colar no Duelo Nacional de MCs, que acontece a partir das 2 horas no Viaduto Santa Teresa. Então se você abraça a cultura hip hop, gosta de freestyle, cola lá que só vai ter rima monstro, os melhores do Brasil, hein? Tem! E batalhar com o Driz, mano. É eu, Dudu e Driz. Aí botei o Cid, se o Cid quiser. Vai ter uma ideia. Acho que ela vai.